Oi gente, aqui tá para o vídeo e hoje tá um dia de me cagar aqui. Me cagar mesmo, cara, me cagar. Porque eu já vou ver uns vídeos assustadores. E quando eu vejo, eu acredito em monstro. Mas depois se eu ficar assistindo criança, pá, para. Eu não fico mais com medo. Mas então bora lá e eu me cagar todinho. Eu tô aqui em uma cama. Eu tô com medo do bicho me puxar meu pé com tudo. O bicho aqui me puxar com o pé com tudo, né? Então bora lá. Já que pode ser uma infestação de ratos, uma cobra ou um espírito que ainda vaga pela sua casa. Eu sou o Eric, esse é o Área Curiosa. Não, área pra gente morrer. Por quê? É muito assustador, né? Não, porque eu não tô cagado ainda. E no vídeo de hoje você confere 10 coisas assustadoras encontradas no porão. Por uma pessoa cagando de medo. Mickey Mouse. Milky Mouse, o que é isso? Tem gente que tá dizendo que monstro é inteira. Mas isso daí, uma pessoa fantasiada de Milky Mouse entrou para roubar coisa na dentro da casa. Misteriosa fotografia de um Mickey Mouse completamente assustador é um dos mistérios encontrados na internet, já que ninguém conseguiu encontrar a fonte dessa imagem e nem o que aconteceu depois que ela foi tirada. Postada primeiro no Reddit, o autor disse que ela era amaldiçoada, sem nenhum tipo de história por trás, apenas a impressão de que esse Mickey parece ser gigantesco e perigoso. Esse Milky tem uma faca. À espera. Um dos homens do vídeo escutou alguns arranhões vindos do seu closet, que possui uma entrada para o porão, e ele parece estar bem assustado com a situação, enquanto o outro só quer filmar ele entrando no local. O cinegrafista então começa a filmar o interior do porão na tentativa de conseguir alcançar a luz que existe ali, mas não consegue, até que ele vê algo na escuridão que o assusta, fazendo a gravação parar imediatamente. Aquele negócio de branco, gente. Me pagando. Bom, tchau, gente. Cara! E dá para ver que Parece uma momo, cara. Não, momo, cara, feijão aqui. Então, assim, parece muito um bicho. Esse bicho tem uma bocona. no canto do porão existe algo ou alguém sentado, esperando para os receber. Próximo vídeo, tchau. Cara, eu tô com medo. Achamos que a guerra Outro. tinha finalmente. Mas não é mais assustador. E aí, tudo bem? Eu sou o Ronan Santos, do Almanac Já é do Japão. X, e esse é um vídeo especial, um conteúdo extra na semana com uma mega compilação de vídeos que até a data de hoje não possuem explicação. Bora voltar pro outro vídeo. Esperando para os receber de braços abertos. Mesa de bilhar. Ao descer no seu porão escuro para investigar ruídos misteriosos, pensando que se tratava apenas de um intruso, a moça do vídeo percebe logo de cara que talvez não seja bem isso, quando a porta se fecha sozinha. Cara, não é melhor. Cara, é bom mesmo. Morar com muita gente. Você não tem mais medo. Mora sozinho. Tô cagado de fome. Who's there? O cagado de medo. Ela explora por alguns minutos até encontrar a mesa de sinuca, onde uma das bolas se movimenta sozinha, sendo que antes estava completamente estática, e isso é o suficiente para ela sair. Legal. Obra inacabada. É mesmo. Um canadense vem ouvindo sons esquisitos vindos do seu porão, que ainda não está concluído, como ele mesmo explica. E ele não sabe o... ali triangular. Não tem ninguém lá, exceto essa força sobrenatural que movimenta um dos objetos do seu porão. Tá, gente, esse foi o vídeo. Tchau, porque eu adorei esse vídeo. E não gostei aqui porque eu tô cagado. Já vou ali cagando. Tchau.